concluindo reset, PES 100% e o seu aparelho já reinicia também. Se o seu Samsung bricou e você já fez de tudo e ele não volta de jeito nenhum, nesse vídeo eu vou te mostrar como resolver esse erro de uma forma definitiva e em qualquer aparelho Samsung. Opa, Cristiano Alves aqui. E se você já passou pela situação de ter um Samsung no loop, travado na tela do recovery ou na tela de download e não sai nem com reza brava, é porque você provavelmente está fazendo alguma coisa errada. E nesse passo a passo que eu fiz para você, você vai ver que atualizar software de Samsung não é nenhuma ciência aeroespacial. E esse é o objetivo desse canal, te ajudar a resolver uma questão técnica para você que quer viver de assistência ou mesmo você que tem um problema pontual como esse de software hoje. Por isso, eu te convido já a se inscrever aqui no canal para ter acesso aos novos conteúdos em primeira mão. E se você gosta do vídeo, deixa o like, porque eu sei que posso continuar produzindo conteúdo com esse tema. Agora, vem comigo para a tela do meu PC. Então, nesse procedimento, você vai fazer a atualização de qualquer Samsung. Samsung está no loop da própria Samsung, Samsung liga e desliga, enfim. Com esse procedimento, você atualiza o software de qualquer aparelho Samsung e corrige qualquer defeito de software. E para fazer esse procedimento, do que você vai precisar? Você vai precisar de uma bateria de pelo menos 60% carregada. Vai precisar de um cabo USB de boa qualidade, de preferência o original. E aqui na tela do PC eu te mostro também que você precisa ter os drivers Samsung instalado, o programa Odin baixado e descompactado, a ROM do seu dispositivo baixada e também descompactada. Se você não sabe como instalar os seus drivers e baixar a sua ROM pelo programa Sanfirme, nesse outro vídeo aqui eu te mostro como fazer passo a passo. Mas espera lá, calma aí, não precisa ir para o vídeo agora. Assista todo o vídeo, depois você vê o outro vídeo e assim você vai conseguir, mesmo que seja a primeira vez que você está atualizando o software de um aparelho Samsung, ok? Drives instalado, programa Odin, a minha ROM já está descompactada aqui. Nós vamos abrir o programa Odin. Ok, programa aberto. Aqui, vou colocar um pouquinho mais para cá. Agora, você vai colocar o seu smartphone no modo download. Se o aparelho é tela infinita, você vai pressionar simultaneamente volume para cima e para baixo e conectar o cabo USB no aparelho. O aparelho deve estar desligado. Então, aparelho desligado, volume para baixo e volume para cima simultâneo, conecta o cabo USB. Na tela do seu aparelho, ele mostra e você deve confirmar com volume para cima. Pronto. Agora sim, ele está no modo download, o modo de atualização. E você confirma aí, tanto no vídeo quanto aqui. Olha só, aqui foi identificado o driver é que faz esse reconhecimento aqui. Então, foi encontrado o dispositivo. O sistema operacional sabe que tem um aparelho Samsung conectado aí. Agora eu vou selecionar os arquivos e é muito importante você saber onde está a pasta com os seus arquivos. Então, eu vou selecionar BL, que é o arquivo de bootloader. Vou buscar, no meu caso está na área de trabalho, vou buscar ROM do seu dispositivo, BL, porque eu cliquei em BL. AP. Esse é um arquivo maior e ele demora um pouquinho mais mesmo, é normal. Espera carregar. Carregou o arquivo AP, vamos em CP, o arquivo de modem. E o arquivo CSC. CSC você tem duas opções. No nosso caso, você pode pegar a primeira opção. Não precisa pegar o ROM CSC. O arquivo ROM CSC é para quando você quer atualizar e manter as configurações originais. No nosso caso, como é um erro de software, eu quero corrigir tudo.
Feito isso, olha só, todos os arquivos selecionados, reconhecido, eu vou clicar em Start para o processo de flash ou atualização de software acontecer. E observe que, simultâneo, tanto aqui no meu aparelho, tanto aqui no programa Odin, quanto na barra de progresso do aparelho, é mostrado uma atualização que corresponde. Então, quando concluir, o seu aparelho já vai reiniciar e com certeza com o sistema operacional atualizado. Vamos aguardar. E aí, está quase finalizando. Olha só, processo concluindo, reset, PES 100% e o seu aparelho já reinicia também e vai fazer as configurações originais. Olha só, muita atenção aqui. Você deve observar bem a carga que está a sua bateria para que você tenha êxito nesse processo. Um dos grandes problemas que acontece na atualização, a bateria acabar no meio do processo ou mesmo a bateria está fraca e não concluir, aí o aparelho continua no loop e você não tem êxito aí. Então o aparelho já está inicializando, como você vê aí. Então, o procedimento de atualização, olha só, esse método serve para qualquer aparelho Samsung que estiver com erro de software. E também você atualiza para a última versão do firmware ou ROM do seu dispositivo Samsung. Agora eu me lembrei que eu não te falei uma coisa extremamente importante sobre o Sanfirme. Mas antes, porém, só quero te convidar para estar comigo aqui toda semana aqui trazendo conteúdo que te ajuda no seu dia a dia. E já deixa o like também, porque daí eu sei que você gostou desse conteúdo. E olha só, eu gravei uma série de vídeos para te ensinar do zero tudo sobre essa ferramenta Sanfirme. E é só você clicar aqui nessa playlist que você vai ficar fera nessa poderosa ferramenta que é o Sanfirme. Então, clica aqui na playlist, nós nos encontramos lá e aquele abraço!